pedras. Olá pessoal, eu sou o Tony Araújo, pesquisador aqui do Maranhão, sou historiador, vinculado ao programa de pós-graduação em História da Universidade Federal do Maranhão. Hoje, dia 12 de maio, foi um dia excepcional aqui na universidade. Tivemos a honra de receber o camarada Bernardo Mesquita com o lançamento do seu livro, Das Beiradas ao Beiradão, a música dos trabalhadores migrantes no Amazonas. E foi um momento sensacional de trocas entre pessoas da música, das ciências sociais, da história. E hoje nós tivemos a oportunidade de ouvi-lo falar, explanar mais sobre sua obra, focando inclusive em temas essenciais para a nossa atualidade, como racismo, como machismo e principalmente sobre consciência de classe no campo artístico. Então, nós estamos muito orgulhosos, foi uma tarde de muita música, muito debate intelectual, muitas trocas. Nós esperamos que nos próximos lançamentos do Bernardo ele volte aqui para a nossa universidade, e foi uma grande honra. Fica aqui um abraço de um pesquisador aqui do Maranhão que trabalha também com jazz, né? Jazz do Maranhão, e que está unindo forças com o Bernardo aí em prol de uma pesquisa que valorize e rememore, resgate a história de homens e mulheres negras e indígenas da classe trabalhadora artística. É isso, um abraço, muito obrigado. Das Beiradas ao Beiradão. Esse livro demonstra a trajetória dos músicos como trabalhadores no Amazonas e na Amazônia de maneira geral. Então, demonstra um trabalho de grande fôlego, de pesquisa, de ciência, demonstrando como que os trabalhadores da música estão inseridos dentro de uma lógica global, dentro de uma lógica capital. O livro é de grande interesse da ciência e do público geral, porque demonstra que os trabalhadores da música estão inseridos nesse mercado de trabalho. E agradecer ao Bernardo por ter vindo, ter tido tempo para vir até nós para também lançar o livro aqui em São Luís, no Maranhão. É uma grande honra e é um trabalho que demonstra que os trabalhadores estão nas demais esferas da sociedade. Bom, o trabalho do professor Bernardo Mesquita é muito importante, principalmente porque ele valoriza os músicos enquanto trabalhadores, e para quem pensa, né, a produção de conhecimento sobre a história da Amazônia, a história dos migrantes e a história dos músicos, claro, é muito importante valorizar esse aspecto. Por outro lado, a gente também fica muito feliz de participar desse momento, porque o programa de pós-graduação em História pôde receber o professor aqui na nossa casa e estabelecer esse diálogo multidisciplinar entre história, música. E um dos pontos mais importantes para nós é que o trabalho do professor Bernardo Mesquita conecta a questão da música para além da história, mas também com as conexões atlânticas, caribenhas, dos fluxos que a música, né, permite entre os seres humanos de modo geral, mas entre as experiências da música no mundo e no tempo. Sol e pó, as mulheres nas ruas sem... Nós acabamos de fazer o lançamento do livro Das Beiradas ao Beiradão aqui em São Luís do Maranhão. Fizemos um debate muito rico aqui com os alunos da Universidade Federal do Maranhão. O programa pós-graduação em História nos forneceu todo o apoio, né? E nós fizemos aqui uma reflexão sobre a trajetória histórica desses trabalhadores músicos migrantes. É importante ressaltar que os trabalhadores músicos migrantes eram uma parte da população negra expressiva que se dirigiu ao Amazonas e lá pôde encontrar um sustento, uma oportunidade econômica, trabalhando nas bandas de música e nos conjuntos de jazz também. Então, naquele período pós-abolição, no período republicano do início do século XX, a condição de vida, de trabalho da população negra era muito ruim. Você tinha um racismo muito forte no Brasil, né? E a falta de oportunidade também era uma marca desse período. Portanto, ressaltar o lugar de trabalho, o lugar de sustento econômico, de integração social que esses músicos tiveram dentro dessas bandas, conjunto de jazz, é da maior importância histórica para a compreensão da nossa música.
Os trabalhadores músicos migrantes no Amazonas tiveram uma trajetória muito peculiar, mas que revela as condições gerais do desenvolvimento histórico do Amazonas e da Amazônia. O que eu quero dizer é que esses trabalhadores iniciavam tocando, prestando serviços nas festas de santos, mas também nas celebrações do calendário oficial, da banda da Polícia Militar. Eram músicos que formavam com pequenas formações instrumentais, para tocar quartetos, quintetos, né? Esses músicos realizavam um trabalho improdutivo, no sentido de que eles não prestavam aquele serviço, motivados por uma geração de lucro e de produção de excedente. No entanto, na década de 80, esses músicos ingressaram na indústria capitalista da música, a partir de contratos feitos com as gravadoras nacionais, Copacabana, Beverly, e sobretudo com o auxílio da Gravasson, que foi uma gravadora que se destacou aí na década de 70 e 80. O que eu venho falando é que a condição de trabalhador desses músicos foi decisiva para o resultado musical que encontramos nas faixas dos discos. Isso porque essa condição permitiu que os músicos amazonenses fossem comandados e dirigidos pelos músicos paraenses mais experientes. A figura dos produtores, né? Isso foi muito importante nesse momento para a formatação dessa música. E o que eu venho falando é que a lambada não pode ser vista apenas como uma música exclusivamente paraense, uma vez que deste processo de criação e de expansão da lambada, os músicos amazonenses foram da maior importância, eles foram decisivos para a expansão do nome da lambada como gênero, e que o que veio acontecer na década de 80 e meados de 90. Os caminhos sem fim anunciam confetes e derrotas.